Em nome do povo mariense, declara aberto os trabalhos desta reunião. Esta é a 13 terceira reunião ordinária da 27 sétima legislatura. Agradeço a presença de todos e os que nos assistem via Facebook. Solicito ao secretário que proceda a chamada dos senhores vereadores. Vereadora Ana Paula Torres Santos. Presente. Vereador Fábio José de Campos. Presente. Vereador Guilherme Caetano Braga. Presente. Vereador Elber Fernandes Borges de Campos, presente. Vereador José Ricardo Brito, presente. Vereador Luiz Fernando Batista, presente. Vereadora Maria do Carmo Cardoso, presente. Vereador Neilson Gonçalves dos Santos, presente. Vereador Rafael Ribeiro Martins, presente. Solicito ao secretário que seja feita a leitura da ata da reunião anterior. Ata da 12ª Reunião Ordinária. Ata da 12 Reunião Ordinária da Câmara Municipal de Maria da Fé, realizada aos sete dias do mês de junho de 2021, às 19 horas no plenário da Câmara. Composta a mesa pela Presidente Maria do Carmo Cardoso, Vice-Presidente Guilherme Caetano Braga e o Secretário Elber Fernandes Borges de Campos. Feita a chamada, verificou-se a presença dos Vereadores Ana Paula Torres Santos, Fábio José de Campos, José Ricardo Brito, Luiz Fernando Batista. Neilson Gonçalves dos Santos e Rafael Ribeiro Martins. Foi feita a leitura da ata da reunião anterior, sendo aprovada por unanimidade. Correspondências. Carta aberta do Grupo Rede Nobre de Supermercados, esclarecendo a situação de funcionários contaminados pelo COVID e ações tomadas pela rede para enfrentamento à pandemia. Leitura de projetos. 1. Um, projeto de Lei número 16 de 2021, que autoriza o município de Maria da Fé, Minas Gerais, a contratar com o Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais SA, BDMG, operações de crédito com outorga de garantia e da outras providências. 2. Projeto de Lei número 17 de 2021, que autoriza o município de Maria da Fé, Minas Gerais, a contratar com o Banco de Desenvolvimento de Minas Gerais SA, BDMG, operações de crédito com outorga de garantia e da outras providências. Os projetos foram encaminhados para a Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Proposições sem discussão. 1. Um, indicações ao chefe do Poder Executivo de autoria dos vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins. Número 94 de 2021. Indicando a necessidade de fazer a manutenção, cascalhar, patrolar e construir dois bueiros na estrada que liga o Distrito Pintos Negreiros à Serra Negra, próximo à residência do senhor José Porfírio. Até a subida do ICO. Número 95 de 2021, indicando a necessidade de desobstruir os bueiros do bairro Caetés, no distrito Pintos Negreiros. Número 96 de 2021, indicando a necessidade de desobstruir um bueiro no bairro Pedreira no distrito Pintos Negreiros, próximo à Casa da Silvineia Dias. Número 97 de 2021. Indicando a necessidade de providenciar um estudo de viabilidade para substituir o transformador de energia no centro da comunidade do bairro Mato de Cima, casas, escola e igrejas situadas acima da unidade básica de saúde. 2. Indicação número 98, de 2021, de autoria do vereador Fábio José de Campos, indicando ao chefe do executivo a necessidade de intensificar a fiscalização no loteamento do Júnior do Flabino. 3. Indicação número 99 de 2021, de autoria dos vereadores Neilson Gonçalves dos Santos e Elber Fernandes Borges de Campos, indicando ao chefe do Executivo a necessidade de providenciar a construção de uma faixa elevada para pedestres na rua Arlindo Zarone, próximo à Praça da Matriz. 4. Moção de pesar aos familiares e amigos de Mauri da Silva Guedes Júnior, dado seu falecimento no dia 2 de junho de 2021. 5. Moção de pesar aos familiares de Mauro Crepe, dado seu falecimento no dia 6 de junho de 2021. 6. Moção de pesar aos familiares do pastor Edson Maris Rocha Cardoso Fonseca, dado seu falecimento no dia 29 de maio de 2021. Proposições com discussão. 1. Um. Requerimento número 67 de 2021. De autoria dos vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, considerando que a antiga estação Ferroviária, o Centro Cultural, é um bem tombado pelo patrimônio histórico de extrema importância para nosso município e analisando as condições físicas de conservação e utilização do bem tombado, requeremos ao chefe do Poder Executivo que seja feito um estudo de viabilidade técnica para que seja colocada uma manta térmica impermeável no telhado com a finalidade de conter as goteiras bem como forro de madeira no estilo arquitetônico do prédio. 2. Requerimento número 68 de 2021, de autoria dos vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, requerendo ao chefe do Poder Executivo efetuar um estudo de viabilidade para reformar o antigo Centro Comunitário do Distrito Pintos Negreiros e transformá-lo numa creche para o bairro. Após a apresentação, os requerimentos foram votados e aprovados por unanimidade. Grande expediente. Todos os vereadores se inscreveram e usaram a palavra. Nada mais havendo a tratar, a senhora presidente deu por encerrada a reunião ordinária que se encontra registrada na íntegra em mídia eletrônica audiovisual. Câmara Municipal de Maria da Fé, 7 de junho de 2021. Aqueles que estiverem de acordo com a ata, permaneçam como estão. Ata aprovada por unanimidade. As correspondências. Excelentíssimos vereadores, agradecemos a moção de pesar pelo falecimento de nosso pai, Mauro Crepe, apresentada na reunião do dia 7 de junho de 2021. O reconhecimento de sua importância na história política e comercial de Maria da Fé, mais do que isso, do exemplo de vida que, de, que deixou para nós. Annelise Machado Crepe, Rosimara Machado Crepe e Ana Carolina Machado Crepe. Solicito a leitura das proposições. Só um instante. Indicação número cem de dois mil e vinte e um. O vereador Neilson Gonçalves dos Santos, nos termos do regimento interno desta Casa, indica ao chefe do Executivo a necessidade de providenciar manutenção no calçamento da rua Lucas Evangelista Guedes, na bifurcação do trailer da Maria Lanches até as proximidades da residência do Dr. Celso Teixeira, tendo em vista que os bloquetes estão soltos e prejudicam o trânsito de carros e pedestres. Além de possibilitar danos ao erário, considerando que, por estarem soltos, os bloquetes vão quebrando com a passagem dos veículos e terão que ser substituídos se não recuperados a tempo. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 101 de 2021. O vereador Fábio José de Campos, nos termos do regimento interno desta Casa, indica ao chefe do Executivo a necessidade de providenciar a limpeza das margens do Ribeirão Cambuí em toda a sua extensão, incluindo a retirada de entulhos e mato. O pedido visa atender a demanda de toda a população, em especial aos que residem próximos ao Ribeirão, que justificam que a limpeza evita grandes transtornos causados com enchentes em épocas de chuvas, além de reduzir a proliferação de mosquitos e animais peçonhentos, Contribuindo com a prevenção de doenças, já que se trata de uma questão de saúde pública. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 102 de 2021. O vereador Luiz Fernando Batista, nos termos do regimento interno desta Casa, indica ao chefe do Executivo a necessidade de instalação de um reservatório de grande porte de água no bairro Vila da Felicidade para atender os moradores, tendo em vista que a água que chega pela Copasa não tem sido suficiente para atender a demanda local. Os moradores relatam que têm sofrido com constante falta de água, impossibilitando inclusive a execução de atividades básicas nas residências dos moradores. A instalação de um reservatório evitará o racionamento ou efetiva falta de água neste bairro. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 103 de 2021. O vereador Elber Fernandes Borges de Campos, nos termos do regimento interno desta casa, indica ao chefe do executivo a necessidade de dar manutenção na estrada que dá acesso ao bairro Lagoa, no perímetro sob responsabilidade deste município, tendo em vista que os moradores relatam que a estrada está com muitos buracos, precisando urgente de melhorias, principalmente para acesso dos romeiros que visitam o ano todo aquele bairro em visita à Mãe Navegante. Vale ressaltar ainda que o trecho indicado para receber melhorias recebe também turistas que movimentam a cidade ao longo do ano, que ao visitarem o restaurante Grapolo e a Casa nas Nuvens, atrativos turísticos do nosso município, acabam movimentando a economia local, gerando divisas. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 104 de 2021. O vereador Guilherme Caetano Braga, nos termos do regimento interno da Câmara Municipal, indica ao chefe do Poder Executivo a necessidade de fazer a limpeza em toda a extensão da pista auxiliar que vai até o bairro Campo Redondo, na parte baixa da rodovia Maria da Fé Cristina, tendo em vista que a pista se encontra com o mato, oferecendo riscos para as pessoas que caminham por ela, inclusive os próprios moradores do bairro que a utilizam no percurso a pé entre o bairro e a cidade. Por outro lado. A limpeza da pista auxiliar trará também mais segurança aos marienses que a utilizam diariamente como pista de caminhada. Maria, Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indica, indicação número 105 de 2021. O vereador Luiz Fernando Batista, nos termos do regimento interno desta Casa, indica ao chefe do Executivo a necessidade de providenciar a manutenção do calçamento da rua Dom Bosco em toda a sua extensão. Tendo em vista que os bloquetes estão soltos e prejudicam o trânsito de carros e pedestres, além de possibilitar, possibilitar danos ao erário, considerando que, por estarem soltos, os bloquetes vão quebrando com a passagem dos veículos e terão que ser substituídos se não recuperados a tempo. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 106 de 2021. O vereador Guilherme Caetano Braga. Nos termos do regimento interno da Câmara Municipal, indica ao chefe do Poder Executivo a necessidade de fazer reparos em toda a extensão da pista de caminhada da Avenida Dona Mariquinha, tendo em vista que a pista se encontra quebrada em vários pontos, oferecendo riscos de acidentes para as pessoas que caminham por ela, inclusive vários idosos. Indica ainda a necessidade de providenciar instalação de postes de iluminação ao longo da pista. Em consideração e pela segurança dos cidadãos que fazem caminhada após o entardecer do dia. Além de facilitar o trânsito de pessoas na pista de caminhada durante a noite, a iluminação em toda a sua extensão evitará que a mesma seja utilizada por usuários de drogas que buscam lugares públicos escuros para a prática ilícita. Por outro lado, a iluminação da pista de caminhada trará mais segurança aos moradores dos trechos sem iluminação pública naquela avenida. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 107 de 2021. O vereador Neilson Gonçalves dos Santos, nos termos do regimento interno desta Casa, indica ao chefe do Executivo a necessidade de providenciar manutenção no calçamento da rua Ermelino Gato, em toda a sua extensão, tendo em vista que os bloquetes estão soltos e prejudicam o trânsito de carros e pedestres, além de possibilitar danos ao erário, considerando que, por estarem soltos, os bloquetes vão quebrando com a passagem dos veículos. E terão que ser substituídos se não recuperados a tempo. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 108 de 2021. O vereador Elber Fernandes Borges de Campos, nos termos do regimento interno desta Casa, indica ao chefe do Executivo a necessidade de providenciar manutenção no calçamento da rua Hernani Cardoso Pinto, próximo ao antigo CRAS. Tendo em vista que os bloquetes estão soltos e prejudicam o trânsito de carros e pedestres, além de possibilitar danos ao erário, considerando que, por estarem soltos, os bloquetes vão quebrando com a passagem dos veículos e terão que ser substituídos, se não recuperados a tempo. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Só um instante. Indicação número 109 de 2021. O vereador Luiz Fernando Batista, nos termos do regimento interno desta Casa, indica ao chefe do Executivo a necessidade de providenciar manutenção no calçamento da Rua do Brejinho, da residência da Senhora Rosa do Felisberto até o início do loteamento Dona Isabel, Rua da Adichel do Senhor Divino. Tendo em vista que os bloquetes estão soltos e prejudicam o trânsito de carros e pedestres, além de possibilitar danos ao erário. Considerando que, por estarem soltos, os bloquetes vão quebrando com a passagem dos veículos e terão que ser substituídos se não recuperados a tempo. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 110 de 2021. O vereador Elber Fernandes Borges de Campos, nos termos do regimento interno desta Casa, indica ao chefe do Executivo a necessidade de providenciar manutenção no calçamento da rua Ítalo Venturelli em toda a sua extensão e Praça da Felicidade. Tendo em vista que os bloquetes estão soltos e prejudicam o trânsito de carros e pedestres, além de possibilitar danos ao erário, considerando que, por estarem soltos, os bloquetes vão quebrando com a passagem ve dos veículos e terão que ser substituídos se não recuperados a tempo. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 111 de 2021. O vereador Neilson Gonçalves dos Santos, nos termos do regimento interno desta casa, Indica ao chefe do executivo a necessidade de providenciar a manutenção na ponte do bairro Malvinas, próximo ao destacamento da Polícia Militar, tendo em vista que a lateral da ponte está desbarrancando, com a passagem da água das chuvas e a erosão, representa um risco iminente de queda, colocando a vida de pedestres e passageiros de veículos em constante risco de vida. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 112 de 2021. O vereador Guilherme Caetano Braga, nos termos do Regimento Interno da Câmara Municipal, indica ao chefe do Poder Executivo a necessidade de providenciar manutenção no calçamento da Rua Capitão João Ribeiro, no, teixo, no trecho entre a Casa da Família de José Placidino e a Casa da Família do senhor Dito Bombeiro, tendo em vista que os paralelepípedos estão soltos e prejudicam o trânsito de carros e pedestres. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 113 de 2021. O vereador Luiz Fernando Batista, nos termos do regimento interno desta Casa, indica ao chefe do Executivo a necessidade de providenciar manutenção no calçamento da rua Prefeito Antônio Peralta, em frente à rua da, em frente à rua da Creche Mundo Mágico, tendo em vista que os bloquetes estão soltos e prejudicam o trânsito de carros e pedestres, além de possibilitar danos ao erário, considerando que, por estarem soltos, os bloquetes vão quebrando com a passagem dos veículos e terão que ser substituídos se não recuperados a tempo. Vale ressaltar que um trecho dessa rua foi consertado há pouco tempo, mas foi um pouco acima da creche. O restante de sua extensão continua em péssimo estado de conservação. Câmara Municipal em 21 de junho de 2021. Indicação número 114 de 2021. O vereador Neilson Gonçalves dos Santos, nos termos do regimento interno desta casa, indica ao chefe do executivo a necessidade de providenciar a instalação de lixeira comunitária antes da estrada, desculpe, antes da entrada da ponte do bairro Goiabal, tendo em vista pedido dos moradores daquele bairro, já que o lixo é depositado em local inapropriado, ficando sua coleta comprometida. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 115 de 2021. O vereador Fábio José de Campos, nos termos do regimento interno desta Casa, indica ao chefe do Executivo a necessidade de providenciar a manutenção no calçamento da Avenida Dona Mariquinha Vilela, no trecho da Escola Municipal Jardim Florido, até a residência do senhor Tadeu Fagundes, tendo em vista que os bloquetes estão soltos e prejudicam o trânsito de carros e pedestres, além de possibilitar danos ao erário, considerando que por estarem soltos, os bloquetes vão quebrando com a passagem dos veículos e terão que ser substituídos, se não recuperados a tempo. Vale ressaltar que o trecho recebe grande circulação de veículos, incluindo veículos pesados, como caminhões de empresas concede naquela avenida. Por conseguinte, a situação leva ainda o município ao risco de sofrer com processos judiciais por danos causados a veículos que trafegam pela avenida. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 116 de 2021. O vereador Luiz Fernando Batista, nos termos do regimento interno desta casa, indica ao chefe do executivo a necessidade de providenciar manutenção no calçamento da Avenida Mariquinha Vilela, Dona Mariquinha Vilela, no trecho que vai da Ponte do Ceasa até o Polo Esportivo, tendo em vista que os bloquetes estão soltos e prejudicam o trânsito de carros e pedestres. Além de possibilitar danos ao erário, considerando que, por estarem soltos, os bloquetes vão quebrando com a passagem dos veículos e terão que ser substituídos se não recuperados a tempo. Vale ressaltar que o trecho recebe grande circulação de veículos, incluindo veículos pesados, como caminhões de empresas com sede naquela avenida. Por conseguinte, a situação leva ainda o município ao risco de sofrer com processos judiciais por danos causados a veículos que trafegam pela avenida. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 117 de 2021. O vereador Elber Fernandes Borges de Campos, nos termos do regimento interno desta Casa, indica ao chefe do Executivo a necessidade de dar manutenção na estrada que dá acesso ao bairro Pedra Preta, no perímetro sob responsabilidade deste município, tendo em vista que os moradores relatam que a estrada está com muitos buracos, precisando urgente de melhorias. Vale ressaltar ainda que o trecho indicado para receber melhorias recebe também expressivo número de turistas ao longo do ano, que movimentam a cidade ao, vi ao visitarem o Pico da Bandeira, ponto mais alto de Maria da Fé, o restaurante Grapolo e a Casa nas Nuvens, atrativos turísticos do nosso município e acabam movimentando a economia local, gerando divisas. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 118 de 2021. A Presidente da Câmara Municipal, vereadora Maria do Carmo Cardoso, nos termos do Regimento Interno da Câmara Municipal, indica ao chefe do Poder Executivo a necessidade de manutenção no calçamento da rua Joaquim Casimiro de Almeida, em toda a sua extensão, tendo em vista que os bloquetes estão soltos e prejudicam o trânsito de carros e pedestres, além de possibilitar danos ao erário, considerando que por estarem soltos. Os bloquetes vão quebrando com a passagem dos veículos e terão que ser substituídos se não forem recuperados a tempo. Vale ressaltar que se trata de rua central, com grande movimento de carros e pedestres, onde estão instalados prédios residenciais, duas escolas, incluindo a APAI, em que alguns estudantes têm mobilidade reduzida, quando não são cadeirantes, além de vários comércios e a sede do Poder Legislativo. Indica também a necessidade de instalação de postes de iluminação pública ao longo da via. Já que os moradores deste trecho estão apreensivos com a insegurança gerada pela falta de iluminação. Destacamos com esse pedido que a APA foi vítima de diversos roubos facilitados pela falta de luz externa no local, tendo sido arrombada e prejudicada financeiramente, já que vários objetos foram furtados. Além disso, nos lotes vagos da referida rua, já foram encontrados animais peçonhentos como cobras, que podem atacar os pedestres à noite sem chance de se defenderem pela escuridão da rua. Lembramos ainda que há poucos dias, vândalos se aproveitaram da falta de iluminação para pichar prédios residenciais e comerciais. A única e pouca luz externa existente nesta rua vem dos holofotes que iluminam o prédio sede desta Câmara e de algumas residências. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 119 de 2021. O vereador Fábio José de Campos. Nos termos do regimento interno desta Casa, indica ao chefe do Executivo a necessidade de mudança de local de um poste que fica no meio da rua que finaliza a Avenida Dona Mariquinha Vilela, no bairro Malvinas, em frente à fábrica de bloquetes, tendo em vista a solicitação de vários motoristas que transitam pelo local. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 120 de 2021. Os vereadores Guilherme Caetano Braga e Elber Fernandes Borges de Campos, nos termos do regimento interno da Câmara Municipal, indicam ao chefe do Poder Executivo analisar a possibilidade de agendar uma reunião com os representantes do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Maria da Fé, o presidente senhor Luiz Gonzaga Bernabé e a secretária senhora Sandra Almeida. Ocorre que há risco de fechamento do sindicato devido às dificuldades financeiras enfrentadas pela instituição desde o início da pandemia. E o diálogo com os representantes seria relevante para possíveis tratativas com o Poder Executivo. Inclusive, já foi realizada uma reunião com membros da FETAENG, solicitando auxílio e orientações para que o fechamento não se concretize. Os trabalhadores rurais, agricultores familiares, são os grandes responsáveis pela colocação do alimento na mesa da população mariense. E o principal objetivo do Sistema Sindical Rural é a defesa dos direitos, reivindicações e interesses do trabalhador rural, independentemente da posse da propriedade ou do ramo de atividade. Basicamente, o sindicalismo representa a classe de modo geral, ou seja, o trabalhador rural ganha em representatividade a qual irá defender os interesses de sua classe. A presente indicação é de suma importância, pois ainda faz, se faz necessário que o município repense a importância da cultura e do trabalho do campo, criando e fortalecendo políticas públicas que garantam melhores condições de vida para que os homens e mulheres rurais continuem a viver e trabalhar na terra. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Indicação número 121, de 2021. O vereador Guilherme Caetano Braga, nos termos do regimento interno da Câmara Municipal, indica ao chefe do Poder Executivo. A necessidade de verificar com o setor responsável a possibilidade, a possibilidade de plantar novas mudas de cerejeiras em alguns pontos da cidade onde as árvores foram arrancadas ou morreram, a fim de atender demanda da população. Ocorre que com a florada das cerejeiras, que atrai não só turistas ao município, como também leva os próprios marienses às ruas e praças de Maria da Fé, verifica-se que em vários trechos existem grandes espaços entre as árvores sem cerejeiras plantadas. E o que torna a paisagem mais bonita na florada dessas árvores é justamente o conjunto delas bem próximas umas das outras. Uma florada das cerejeiras, desculpe, a florada das cerejeiras em nosso município é um dos principais atrativos turísticos no inverno. E devemos dar maior atenção aos projetos que fazem o mariense ter renovado seu sentimento de pertencimento ao nosso município, como neste caso, Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Pela ordem, senhora presidente. Gostaria de fazer duas indicações oral. Concedida, ordem concedida. Boa noite à mesa diretora, boa noite aos demais vereadores. Quero fazer aqui a primeira indicação oral, para que seja feita a pavimentação na lateral esquerda, para escoamento das águas da chuva, é, no bairro Posses, descendo ali do bairro do Fabiano, sentido a reserva. Minha se a segunda indicação é, também no bairro Posses, para que seja feita uma caixa de contenção, uma boca de lobo, ao lado do mercadinho do Mazon para a captação das águas de chuva. Essas duas indicações é no nome da vereadora Ana Paula, Rafael e eu Ricardinho. Obrigado. Moção de Pesar, 15 de 2021. Excelentíssima Senhora Maria do Carmo Cardoso, Presidente da Câmara Municipal. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, apoiados pelo artigo 220 do Regimento Interno da Câmara Municipal de Maria da Fé, requerem seja inserida nos anais desta Casa Legislativa moção de pesar aos familiares de José Maria Pinto, dado seu falecimento no dia 19 de maio de 2021, aos 62 anos de idade. José Maria nasceu em uma família humilde em 29 de dezembro de 1958. Casou-se em 1991, onde construiu sua família, tendo uma filha. Pai de família, sempre trabalhador, entrou na prefeitura no ano de 1996 e, ao longo desses 25 anos trabalhados, sempre procurou ser um trabalhador honesto. Era chuva, era sol, lá estava o senhor José com seu fusquinha sempre alegre e disposto a ajudar seus colegas. Amava o que fazia. Quem diria que o destino pregaria pregaria-lhe uma peça tão cruel e o levaria de maneira da maneira como levou, tirando tão cedo sua alegria contagiante. Registramos, portanto, na ata desta sessão ordinária, moção de pesar aos familiares e amigos de José Maria Pinto, a quem expressamos as nossas mais sinceras condolências e a quem apresentamos nossa gratidão. Câmara Municipal de Maria da Fé, em 21 de junho de 2021. Requerimento número 69 de 2021. Os vereadores Ana Paula Torres Santos, José Ricardo Brito e Rafael Ribeiro Martins, nos termos do artigo 56, inciso 3 do Regimento Interno da Câmara Municipal, requerem ao chefe do Executivo avaliar a possibilidade de criar uma sala interativa digital na Escola Municipal Laís Peralta, conforme o projeto anexo, Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Com a palavra, um dos autores do requerimento. Boa noite a todos, boa noite, senhora presidente, boa noite a todos que estão nos assistindo pelas redes sociais. Nós é, sentamos, nós três, e como está aí é, eminente a volta às aulas no segundo semestre, a gente ficou muito preocupado com a questão de oferecer um pouco da pandemia para os alunos. E toda essa tecnologia faz parte do cotidiano, da rotina deles hoje. E eles voltarem para as aulas presenciais de uma forma mais interativa, uma forma digital, com essa sala do futuro, que foi esse o nome que a gente deu para esse nosso projeto, seria. Seria muito interessante, despertaria a atenção dos alunos e faria com que o professor tivesse mais facilidade também para ensinar. Essa sala seria composta de uma lousa digital e todos é, notebook, projetor de curta distância, sistema de som, mobiliários, prateleiras, puffs, iluminação indireta. Uma sala é, interativa, uma sala que traga mais conforto para os professores e mais criatividade, desenvolva esse lado tecnológico dos alunos. Então nós fomos, nos dirigimos até a Laís Peralta e conversamos com a Brígida, é, diretora e com a Edilene, vice-diretora. E nesse nosso projeto a gente encontrou uma sala lá que pode ser planejada para isso. E logo depois nós fomos à Secretaria de Educação e apresentamos o projeto para a Magali e para Júlia. E a Magali eu gostaria de agradecer ela prontamente, é, adotou esse projeto, nos auxiliou a montar ele com introdução, justificativa e nós trouxemos aqui para apresentar para vocês e para a população como algo inovador na educação, uma sala do futuro. Então, esse é o argumento do nosso projeto. Eu gostaria que depois a gente vai colocar na internet, nas redes sociais, para que as pessoas possam opinar. E eu gostaria depois que vocês pudessem ler também, porque é bem interessante. Deu bastante trabalho, né, gente? Eu agradeço muito a Magali pela parceria. Obrigada. Aqueles que tiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento aprovado por unanimidade. Requerimento número 70 de 2021. O vereador Luiz Fernando Batista, nos termos do artigo 56, inciso 3 do Regimento Interno da Câmara Municipal, requer ao chefe do Executivo informar a esta Casa Legislativa qual é a previsão para vacinação dos veterinários do município, já que os mesmos se enquadram no grupo prioritário Trabalhadores da Saúde, conforme o ofício circular número 57 de 2021 do Ministério da Saúde, cópia anexa e até a presente data não foram vacinados. Câmara Municipal, em 21 de junho de 2021. Com a palavra o autor do requerimento. Boa noite a todos. Boa noite, senhora presidente, aos, de, aos demais colegas. Boa noite, pessoal de casa que nos assistem pelo Facebook, pelas redes sociais. É, o motivo do presente requerimento é que fui procurado por alguns profissionais marienses relatando essa dúvida de quando seria de quando eles seriam vacinados. A gente sabe que a vacinação está bem adiantada, a idade agora está bem adiantada. Só que é, queria saber do executivo qual, se existe a possibilidade ou qual a possibilidade de vacinação desses profissionais, sabendo que eles estão inclusos no plano nacional. Então, o motivo desse requerimento foi esse: para saber do executivo qual a, a previsão para eles, que eles estão bem preocupados, porque eles também fazem parte da, da equipe de saúde. Né, mesmo que seja do, do, dos animais, mas eles estão é, em frente ao atendimento das pessoas também. Então, é, é de suma importância a gente passar essa informação para eles. Obrigado. Aqueles que tiverem de acordo com o requerimento, permaneçam como estão. Requerimento aprovado por unanimidade. Passamos agora a leitura do relatório circunstanciado da Comissão Parlamentar de Inquérito nº 1/2021. Passo a palavra ao relator, vereador Fábio José de Campos. Municipal de Maria da Fé, Comissão Parlamentar de Inquérito número 1 de 2021. Número 1. Relatório. Cuidou-se de Comissão Parlamentar de Inquérito instaurada pela portaria número 30, de 26 de março de 2021, que visava apurar fatos certos ocorridos na Fundação Municipal de Saúde e Hospital Ferraz Torres, neste município de Maria da Fé. O requerimento de constituição de CPI se fez nos ditames do artigo 110 do regimento interno da Câmara Municipal de Maria da Fé, a pedido dos senhores vereadores Ana Paula Torres Santos, Guilherme Caetano Braga e Luiz Fernando Batista. O requerimento dava conta da ocorrência de um óbito em decorrência do coronavírus, nas referidas instituições de saúde acima. O que levou à investigação desse evento foi o fato que, conforme notícias vinculadas nas redes sociais, um dia antes da referida morte, o paciente teria recebido o auto-hospitalar. Assim, diante da contrariedade das informações e considerando o fato de que o hospital é mantido pela administração pública, foi constituída a comissão temporária para apurar esse fato certo, por ser relevante interesse para a vida pública e para a ordem constitucional e social do município, principalmente por se tratar de um cidadão mariense. Logo após o requerimento, a senhora vereadora Ana Paula Torres Santos indicou seu nome para compor a comissão parlamentar de inquérito, o que foi deferido pela presidente da Câmara Municipal. Assim, a comissão ficou composta pelos seguintes membros: senhor vereador Neilson Gonçalves dos Santos, na condição de presidente da CPI, a senhora vereadora Ana Paula Torres Santos, na condição de vice-presidente, e este que vos relata, vereador Fábio José de Campos na condição de relator da CPI. Para início dos trabalhos, o senhor presidente da comissão requereu a presidente da Câmara Municipal que fosse oficiado ao cartório de registro de pessoas naturais desse município, para que fosse fornecido cópia da certidão de óbito do falecido. A certidão foi fornecida e consta nos autos. Foi solicitado ainda ao Hospital Municipal Ferraz e Torres cópias do prontuário médico do internado. Esse documento, contudo, foi negado pela instituição sob argumento de que, conforme orientação jurídica do município, o ofício deveria ser encaminhado ao Poder Executivo. Reiterou-se, então, a solicitação ao Poder Executivo, tendo. Vindo nova resposta negativa de fornecimento do prontuário ao Poder Legislativo, sob fundamento de que tal documento estaria protegido por sigilo na forma do Código de Ética Médica. O senhor presidente pediu orientação verbal ao advogado da Câmara, tendo esse relato, entre outros fundamentos, a CPI possui assento constitucional e detém. De poderes de investigação próprios das autoridades judiciais, motivos pela qual a CPI poderia ter acesso a esse documento. Feito isso, por conseguinte, este relator preferiu contratar membros da família do falecido, contudo, que após tempos de espera, nenhum deles demonstraram interesse na obtenção do prontuário médico para continuidade dos trabalhos. Por fim, o senhor presidente deliberou pelo encerramento dos trabalhos da CPI, seja porque o prazo limitado estava a se encerrar, seja porque não houve interesse de nenhum familiar. Entendeu-se ser desgastante esta questão, razão pela qual foi proposta o arquivamento com o qual o relator concordou. A vereadora vice-presidente da CPI também opinou pelo arquivamento, contudo apresentou motivação diversa da desse relator. É o relatório do caso. Segue ao final. O inquérito parlamentar encontra-se previsão no artigo 58 no parágrafo 3 da Constituição. É proveniente do poder legislativo e não visa a punição de investigados, mas apenas a apuração de fatos de interesse público e por prazo certo. Em âmbito municipal, local, o inquérito em consta se previsto no artigo 41 da Lei Orgânica do Município de Maria da Fé, sendo regulamentado pelo Regimento Interno da Câmara Municipal, tendo a Lei Federal nº 1.579 de 1952 que dispõe sobre as Comissões Parlamentares de Inquérito por aplicação subsidiária. Assentadas essas Premissas, certo é que a Câmara Municipal de Maria da Fé pode instaurar uma CPI para investigar os fatos certos constantes de sua portaria. Entendo ao requerimento aos vereadores, legítimos representantes do povo. Passo ao caso dos autos. Casou, causou certa estranheza. Ao público mariense, principalmente aos usuários da rede social Facebook, o óbito ocorrido no dia 25 de março corrente do ano de 2021, por infecção do coronavírus. A singularidade deste caso se deu pelo fato de que, um dia anterior ao óbito, foram postadas fotografias no Facebook, onde, salvo engano, membros do hospital. Comemoravam a alta hospitalar daquele que veio a falecer no dia seguinte. As fotografias, inclusive, foram postadas nas redes sociais de agentes públicos, onde o paciente que recebeu a alta médica segurava uma folha A4 que continha a descrição Venci o Covid. Em respeito à família e para tratar de uma resposta, e para desculpe, para dar uma resposta à população, inclusive de modo a resguardar a integridade da própria instituição hospitalar, foi instaurada a CPI para que pudéssemos obter o máximo de informações para ajudar no entendimento do caso. Pois bem, para responder à indignação acima, as únicas pessoas capazes de fundamentar o porquê da alta e o porquê do óbito seriam os médicos que atenderam o paciente com base nos elementos constantes no prontuário médico do falecido. Ocorreu conforme relatório acima que foi negado, vista aos membros dessa CPI, sobre o argumento de que as informações de relação médica-paciente estão protegidas por sigilo. Por força do artigo 73 da resolução do Conselho Federal de Medicina, número 2217, de 27 de setembro de 2018. Código de Ética Médico. Com efeito de lei federal, estadual e municipal, Conferem direto de investigação à CPI, de modo que essa comissão parlamentar poderia ter acesso ao prontuário, até porque a resolução do Conselho de Medicina não sobrepõe a Constituição da República, a Constituição ou a Lei Orgânica Municipal. Em resumo, a resolução que o Poder Executivo se valeu para negar vista do prontuário, não tem o mesmo valor normativo que a lei que trata das comissões parlamentares de inquérito, muito menos sobre as Constituição da República. Ao meu entender, caros membros dessa Casa Legislativa, cuidou-se de um mero ato de desprestígio, falta de harmonia e cooperação com o Poder Legislativo. Qual o prejuízo... E quem quer que seja, ou quem tivesse é, é, que nós teríamos, desculpa, qual o prejuízo que essa casa teria, ou quem quer que seja, teria se nós tivéssemos acesso a esse documento. Vale lembrar que este inquérito parlamentar tramita em segredo legislativo por constar dados protegidos pelo direito constitucional à intimidade. Tanto é assim. Que sequer menciono neste relatório o nome do falecido ou de seus familiares. O próximo passo, então, foi procurar os familiares da vítima para saber qual a opinião deles sobre o caso. Decidi por fazer estes questionamentos em respeito aos membros da família e pelo fato de que o questionamento sobre o óbito nas redes sociais partiu dos próprios familiares. Daí, porque a tomada de decisão seria em comum acordo com os familiares. Ocorreu que os familiares, apesar de parecerem indecisos num primeiro momento, não manifestaram interesse na apuração. Em certa ocasião, me relataram que estavam desgastados, mas ainda tristes com o descaso. Assim, opinaram em não seguir em frente com a CPI em respeito ao seu ente querido, que não está mais junto deles, para que ele também descanse em paz. Consigo que esse contato foi sigiloso, razão pela qual, a pedido de membros da família, faço constar nesse relatório apenas os fatos dos, dos quais dou fé, sem mencionar nenhum nome. Na sequência, eu disse aos familiares que iria comunicar os fatos ao presidente dessa CPI, contudo, que é direito deles, que poderiam acionar o Poder Judiciário ou até mesmo o Ministério Público para fins de apuração dos fatos, se houvesse interesse. Feito isso, diante da falta de colaboração do Poder Executivo em respeito aos familiares do falecido e à memória do próprio falecido, entendo por bem pelo encerramento dos trabalhos. Consigno, por fim, que o que gerou toda essa revolta nas redes sociais não foi a incompreensão acerca do óbito em si. Mas a imagem e mensagem daquilo que as fotografias publicadas nas redes sociais passaram. Tenho que, é, que seja esse o real motivo da revolta e a consequente incompreensão das pessoas em geral, principalmente dos familiares do falecido, sobre os fatos aos quais, num primeiro momento, receberam notícias de alta, a qual foi postada. E comemorada no Facebook. E mais tarde padeceram com a nova internação e com o falecimento e o óbito. Por fim, em relação ao óbito, faço consignar que, mesmo sem a posse do prontuário, pode ser que tenha sido uma fatalidade, de modo que a alta tenha sido devidamente justificada por razões medicinais. Infelizmente, não temos elementos contundentes para chegar a essa conclusão. A certeza que todos temos, porém, é que a morte está fora do impedimento humano e em relação a esse vírus que assola o nosso povo. Ele tem se apresentado como uma das maiores dificuldades epidemiológicas a serem superadas pela humanidade. 2.1, vamos aos dos votos. Pelas razões acima expostas, eu, Fábio José de Campos, relator dessa comissão parlamentar de inquérito, opino pelo arquivamento do presente inquérito parlamentar. Passo agora a palavra ao vereador dessa comissão, Neilson Gonçalves dos Santos. Boa noite a todos, senhor presidente, senhores vereadores, depois desse relato exposto pelo nobre vereador, eu quero apenas fazer algumas pontuações é, para ficar mais nítido é, o fato. Então, houve uma fatalidade depois de uma esperança de cura e de restabelecimento da Covid. Infelizmente, este senhor veio a óbito. A família, naturalmente, ficou indignada com o conteúdo. Com o acontecido. A Excelentíssima Vereadora Ana Paula, nos seus direitos legais, pediu a abertura de uma CPI. Visto que, nesse interi, desde, desde o início do processo, constatamos que não havia mais interesse da família. Entendemos, portanto, que não havia mais razão para o prosseguimento do mesmo. Desta forma, eu, Neilson Gonçalves Santos, Presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito, número 1202, acompanhe o voto do relator. Passo, é, Passo a palavra à vereadora dessa comissão, Ana Paula Torres Santos. Novamente, boa noite a todos. Gostaria que. É de esclarecer que essa pandemia realmente é inexplicável. Até eu mesma, na minha família, perdi dois tios, dois entes queridos. Um deles tinha comorbidade, o outro tinha 52 anos, extremamente saudável, sem nenhuma comorbidade. Então é difícil de explicar, né? O meu voto é pelo arquivamento, sem adoção de outra medida legislativa, porque entendo que tratou-se de uma fatalidade. Várias pessoas, inclusive neste município, faleceram de forma semelhante a esta, que estava sob investigação neste inquérito parlamentar. Em que pese a similaridade de compilações no sistema, complicações no sistema respiratório, a Covid-19 se apresenta de formas diferentes em cada pessoa, de modo que cada organismo reage de uma maneira ao vírus. Como tem se observado, o vírus tem se mostrado agressivo, principalmente com os idosos e pessoas com comorbidades podendo levar à morte em questão de poucas horas, após a identificação da doença. Do outro lado, vê-se também que certos pacientes que se encontravam em estado clínico grave, com sérias complicações no organismo, principalmente respiratória pulmonar, encontraram recuperação, ainda que progressiva. Contudo, outras tantas pessoas, infelizmente, Falece em questão de poucas horas, dias ou dias após a identificação da doença. Tristemente, no caso em apreço, aconteceu dessa forma, a qual entendo, com todo o respeito aos familiares e à memória do falecido, que se tratou de uma fatalidade. Aos familiares, meus sinceros sentimentos, que o falecido encontre a paz eterna e assim descanse em paz. O mesmo digo em relação a todos os 500 mil mortos da Covid. Aliás, 500 mil mortos são números. As ausências são incalculáveis. Em conclusão, acompanho o voto do relator e do presidente, opinando também pelo arquivamento, pelas razões acima expostas. É com o meu voto. É, eu gostaria de comunicar, até, assim, que. Eu conversei com o presidente do hospital da época, com os enfermeiras, com o médico, com a secretário de saúde, e eu tenho certeza que eles fizeram tudo o que podiam por esse paciente. É, quero novamente parabenizar o hospital pela forma com que eles estão enfrentando essa pandemia, parabenizar o executivo pelo investimento enorme que ele está fazendo no hospital, e dizer que eu fui muito bem tratada, muito bem cuidada no hospital pela equipe de saúde as duas vezes que eu contraí a covid. Não, não se enganem. Não é só uma vez que pega. Eu sou exemplo disso. Eu peguei duas vezes e a segunda é bem pior que a primeira. Obrigada. Conclusão. Ante o exposto, por unanimidade, a Comissão Parlamentar de Inquérito entende pelo arquivamento do processo Inquérito Legislativo, o que requer da presidência da Câmara Municipal na forma do artigo 88 do inciso 3 e da linha D do Regimento Interno da Câmara Municipal de Maria da Fé. Requeremos a publicação do relatório na forma do artigo 112 do Regimento Interno. Maria da Fé, 18 de junho de dois mil. Desculpa, 21. Desculpa. Perdão. Maria da Fé, 21 de junho de 2021. Perdão. Passamos agora ao grande expediente. Momento em que cada vereador pode se manifestar por no máximo cinco minutos. Com a palavra a senhora vereadora Ana Paula Torres Santos. É, eu gostaria de cumprimentar as pessoas que estão no, nos ouvindo nas redes sociais e dizer que hoje eu estou aqui usando o meu grande expediente somente para fazer. Um desabafo. Primeiramente, no início do ano, o governador Zema lançou um programa de incentivo financeiro aos municípios por conta da pandemia, juntamente com o Banco de Desenvolvimento do Estado de Minas Gerais. Esse incentivo seria um crédito financeiro distribuído conforme a quantidade de habitantes. Para o nosso município seria o valor máximo de 2 milhões. Para Maria da Fé, foram escolhidos pelo Executivo dois caminhões, um, compa um compactador e uma usina de asfalto. Esse compactador poderia ser trocado por uma reta escavadeira também. Uma usina de triagem e compostagem. Imaginam que bênção, né? Maria da Fé com uma usina de asfalto. Todos sabem que o prefeito Adilson está em seu terceiro mandato de prefeito e já foi duas vezes vereador e presidente da Câmara. É público que o Adilson é administrador financeiro e eu tenho orgulho de dizer que em suas mãos qualquer recurso se multiplica. E eu sou a pessoa que mais pode falar sobre isso, como esposa dele. Eu posso dizer que ele realmente faz o dinheiro render. Por isso, jamais ele iria endividar o nosso município. Até mesmo porque ele tem a fama de ser até seguro demais com recurso público, não é, pessoal? Porém, a Comissão de Legislação, Justiça e Redação, composta pelos vereadores Elber, Luiz Fernando e Neilson. Querem utilizar esse projeto como moeda de troca. Para que o prefeito encaminhe, a esta casa, os famosos empenhos, né, Para ser sincera, essas pastas estão na prefeitura para consulta, não só dos vereadores, gente, como de qualquer pessoa da população. Qualquer cidadão pode chegar na prefeitura amanhã e pedir. Os empenhos, os balancetes, e eles têm acesso a isso, porque é um documento público. Assim como também estão no site no site Transparência estão lá os empenhos para todo mundo consultar. E essa comissão, na qual o relator é o vereador Elber, deixa claro e assinado no despacho que o parecer jurídico apresentado a esta comissão não apontou nenhum vício. Ilegalidade ou inconstitucionalidade, opinando pela regular tramitação. Ou seja, o projeto, juri, o projeto de lei é juridicamente viável, não tem nada de errado. Porém, aqui nas folhas, abre aspas: o maior direito que o povo detém em uma democracia é ser bem representado, com o cabal poder fisca fiscalizatório. Nem que isso signifique a rejeição de um projeto que se possa entender relevante. Eles quiseram dizer que, se não encaminhar os empenhos, eles não vão aprovar o projeto de lei. Tudo bem. É, e essa comissão, é, já, é, já que é tão relevante esse projeto, como aqui mesmo disse, como citado pelo relator. Por que então a gente não tira o quadril da nossa cadeira e vai até a prefeitura e consulta as pastas e faz o parecer? Para que isso dê andamento, agilidade, acabe com a morosidade do legislativo, do judiciário, como sempre é tão falado. Minha opinião é que isso é uma briga de ego e de poder. E eu não vou ficar nesse fogo cruzado nem de lá e nem daqui. Parece um cabo de guerra. Mas sabe quem que sai perdendo? É o povo. É o povo que está perdendo. Porque que são aquelas pessoas que iam ganhar uma, um calçamento, um asfalto em frente à casa, que pisam a vida inteira na poeira e no barro. São essas pessoas que perdem. Porque aqui todo mundo tem a porta da casa calçada, praticamente. Acho que só o Neilson Neil que não. Essa casa de leis não pode se negar de exercer a sua função constitucional, que é fazer lei, votar as leis. Tal despacho proferido pelo relator é uma afronta ao ordenamento jurídico. Não podemos deixar acontecer como na antiga gestão, a anterior, onde a Câmara e a Prefeitura ficaram quatro anos medindo o poder. E cadê eles hoje? Não tem um vereador reeleito e nem a ex-prefeita. Ninguém. Então, nós não, eu não vou ficar entre o Adilso e entre a Câmara. Não vou ficar, gente. Somos representantes do povo, trabalhamos para o povo e recebemos com o dinheiro do povo. A gente tem que apresentar trabalho. Ouvimos em toda reunião que essa casa precisa dos empenhos para fiscalizar. Mas, na verdade, esse ano a gente vai votar as contas de 2020. A gente vai votar as contas da ex-prefeita. Então, a gente tem que analisar os balancetes de 2020. Porque o ano que vem nós vamos fiscalizar, sim. Nós vamos analisar, sim, os balancetes desse ano. Então, é assim que tem que fazer. Nós não podemos pedir mais dever de casa, sendo que o nosso dever não está feito. Agora, com todo respeito, senhora presidente, presidente desta Casa de Leis, doutora Carmen, clamo em nome do povo que esse projeto seja colocado em votação. Aí veremos quem vai votar a favor ou quem vai votar contra o povo mariense. Já quase entramos no sétimo mês de mandato. E entregamos o tomo 2. Um evento muito bonito, infelizmente a gente queria fazer maior, mas não pôde por conta da pandemia. O memorial da cama, esse projeto tão importante para a história política da nossa cidade. Só que a gente não pode escrever, esquecer. O que que nós estamos escrevendo nesse livro? Não se esqueçam que um dia a nossa história vai ser contada e registrada aqui. Obrigado, boa noite. Com a palavra, o vereador Fábio José de Campos. Boa noite, boa noite a todos novamente. Voltando lá ao assunto do, do hospital, é, a conclusão dessa CPI, eu não, eu não tenho dúvidas do, dos profissionais que lá, que lá estão, dos médicos e enfermeiros, parabenizar aqui pelo, pelo trabalho que eles vêm fazendo dentro do hospital tanto no setor da área Covid como no pronto atendimento. Tem, eles têm feito um trabalho excelente e tenho certeza que irão continuar, são profissionais capacitados e queremos aí acreditar que realmente foi só uma, uma fatalidade, que nós temos certeza do profissionalismo deles. E prestar aqui os sentimentos à família do à família do ente querido que se foi. Né, que Deus possa confortar o coração de todos os familiares. Né, e por isso, meu hoje é só. Muito boa noite a todos e obrigado pela audiência de todos novamente. Com a palavra, o vereador Guilherme Caetano Braga. Boa noite, senhora presidente. Boa noite aos mais colegas. Eu gostaria só de falar brevemente sobre a indicação número 120 de 2021, junto com o vereador Elber, pedi ao executivo analisar a possibilidade de, dessa reunião né, junto com representantes do, do sindicato de trabalhadores rurais na, na pessoa do senhor presidente Luiz Gonzaga Barnabé e a secretária Sandra Almeida é, eu tive em contato com eles inclusive conheci o pessoal da, da Fetaeng que é também é uma entidade sindical né, filiada à Confederação Nacional dos Trabalhadores da Agricultura Falamos, discutimos, né, onde é, sobre esse risco do fechamento desse sindicato que foi criado, né, instituído desde 1993. E a gente sabe da importância do, do trabalhador rural, né, nesse momento ainda mais foi evidente nesse momento de pandemia, porque ele que trouxe o alimento também à mesa, à nossa mesa, né. Esses trabalhadores, esses, esses agricultores familiares são responsáveis de colocar o alimento na nossa mesa, de abastecer o mercado do nosso município. Né? Então, é muito importante a gente criar, né, é, tentar esse contato, de não perder essa instituição que teve grande é, importância na, na nossa comunidade, que, na nossa cidade, né, que é uma cidade de trabalho, de, de, de campo, né, de, de cidade rural. Então, é, se faz necessário, igual a gente colocou na indicação de repensar essa importância da cultura e do trabalho do homem do campo, que não só homem também, né? Muitas mulheres trabalham na, na agricultura familiar, representam e até mesmo sustentam a sua família. E essa reunião, esse diálogo, ele é relevante porque pode ver, pode ser analisado, né? As tratativas de como o poder executivo pode estar auxiliando neste momento de crise, porque eles estavam sendo é, conseguindo se sustentar desde o último evento antes da pandemia, uma semana anterior do início do, do fechamento da, do, dos, dos comércios lá em 18 de março de 2020, né? Eles fizeram um, um movimento de cavalgada e eles foram se conseguindo sustentar até a presente data. Então, para não correr esse fechamento, nessa reunião que foi com o pessoal da, da Fetaeng, eles já até já solicitaram auxílio e já foi até dado essa questão de de, da parte contábil do sindicato, de passar para eles do polo lá em é, O executivo já ajuda também na questão do aluguel, né, que o sindicato fica numa sala abaixo lá do, do velório municipal. É uma sala que não tem água, né, não tem banheiro, mas já ajuda nessa questão do, do, do não pagamento de aluguel. Então é mais esse, esse apelo mesmo ao, ao executivo que aceite essa, essa reunião com eles. Parece que já houve uma, algumas tentativas de, de marcar essa reunião só que eles não conseguiram e é só lembrando aos trabalhadores que esse sindicato é o diferente do produtor rural, né? Ele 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 visa, né? Ele auxilia tem um objetivo de, de auxiliar de, de defesa dos direitos dos interesses do trabalhador, não só do produtor. O produtor rural é outro sindicato separado. É, as outras indicações também foram pessoal, né? Dos bairros que a gente Andou, pediu, reivindicou, por isso a gente colocou bastante coisa. A questão da cerejeira também eu achei muito legal, porque a gente vê né, nas redes sociais e a população, todo mundo tirando foto, então é um atrativo nesse inverno muito bonito. Né? Ainda mais que a florada é, é pouco tempo, né? acho que são no máximo de 15 a 20 dias, então é, é interessante a gente valorizar isso. E por último, eu finalizo agradecendo e parabenizando né, o pessoal da da sala de vacina, do centro de imunização, né, pelo trabalho que está sendo executado, na pessoa da Juliana Zaroni, que está na, coordena na coordenação, as técnicas, né, a Luciana, a Eliane, a Jaqueline, a Luciana, também o pessoal das equipes de PSF, que estão auxiliando na vacinação dos bairros rurais, até mesmo na cidade. Né, como a gente viu na semana passada, foi a, a vez da vacinação dos, dos grupos de professores e profissionais de educação. Né? E essa semana também, no sábado, a gente teve a vacinação das pessoas acima de 55 anos. Né, como, conforme o Estado publicou também recentemente, na, na semana passada, a previsão até no final de outubro de toda a, a população acima de 18 anos serem vacinadas. Inclusive hoje o Ministério da, do, um Ministro né, da Saúde, Marcelo Queiroga, também falou que dá possibilidade de toda a população já receber a segunda dose até o final do ano, até 31 de dezembro. Então esse é muito importante. Talvez o cenário nosso do município possa até ter adiantado, né? dependendo do, do, do quantitativo de doses de, das vacinas que vão ser enviadas. Tá bom? Por hoje é só isso mesmo. Muito obrigado. Boa noite a todos. A palavra o vereador Elber Fernandes Borges de Campos. Boa noite, senhora presidente. Boa noite, colegas vereadores. Boa noite a todos que nos assistem pelo Facebook. Bom, em relação aos projetos de lei 16 e 17 enviados pelo Executivo a essa casa, né, que buscam autorização para que se abra uma linha de financiamento, na última reunião eu disse que os projetos são de fato interessantes, principalmente o da usina de reciclagem de lixo. Mas também deixei bem claro que não há como autorizar, isso é a minha posição, não há como autorizar. O endividamento da prefeitura sem que nós saibamos qual é a situação financeira da prefeitura. Costuma-se muito é, comparar o orçamento, seja do Poder Municipal, Estadual ou Federal, costuma-se muito comparar o orçamento público com o orçamento de uma família. Você nunca pode gastar mais do que aquilo que você arrecada. Mas, vereador Fábio, se eu chegar para você e lhe pedir uma grande soma emprestada. A primeira coisa que o senhor vai pensar é como que ele vai poder me pagar? A lógica é a mesma. Como aprovar um financiamento para a prefeitura sem conhecer a situação financeira da prefeitura? O parecer citado pela vereadora Ana Paula ele diz mais do que o que ela citou. Ele diz também que pela tripartição dos poderes, né, a teoria de Montesquieu, filósofo iluminista do século XVIII, né, sua grande obra O Espírito das Leis. Ele diz que todo poder emana do povo e o legislativo não só coexiste, a gente não está aqui, só está aqui. Nós possuímos a função de fiscalizar. E no âmbito das câmaras municipais, a nossa principal função é fiscalizar. A de legislar vem depois, que é de suplementar a legislação estadual ou a legislação federal. Bom, existem freios e contrapesos. Um poder fiscaliza e regula o outro. O que a gente faz aqui. Não é porque a gente está supondo que existam irregularidades na administração municipal. Não é fiscalizar é a nossa função. Só que essa função está sendo prejudicada uma vez que nós não temos acesso aos documentos. Nós não, não queremos nos submeter a ter que ir ao prédio da prefeitura. Os poderes são iguais, harmônicos entre si. A função da executiva é enviar essa casa as pastas de empenho para que nós possamos fiscalizar simples assim não é chantagem tanto que eu reconheci na última reunião que os projetos são interessantes mas sem conhecer o verdadeiro é, a verdadeira situação financeira da prefeitura eu eu vereador Elber acho muito complicado aprovar um projeto desse além disso é importante também citar que nós Poder Legislativo nós estamos passando por uma situação preocupante de desprestígio frente ao Poder Executivo né? Os projetos de lei que vieram do Executivo para cá Inclusive aqueles que eram considerados urgentes Relevantes para a população Eles foram prontamente analisados Acolhidos Votados Aprovados Um exemplo que a gente pode citar aqui É o projeto 10 Que dispunha sobre aquisição de vacina por consórcio né? Foi feito todo um trabalho de, de comissões Dos pareceres E quando o projeto estava pronto para ser votado o Executivo retirou o projeto. Um outro projeto, projeto 11, o projeto do, do Fundeb, né, do novo, da nova formatação do Conselho do Fundeb, ele passou na frente de todos os outros projetos, foi feito o mesmo trabalho de passar pelas comissões, né, de acelerar o processo, e ele foi aprovado. Em contrapartida, o poder executivo não tem se demonstrado cooperador e harmônico com o legislativo. Então, não é birra, não é conflito de ego. É simplesmente querer fazer aquilo que a Constituição determina que nós façamos: fiscalizar os atos da administração pública. Simples assim. Bom. O, o prefeito municipal, mudando de assunto, o prefeito municipal ele, ele respondeu o requerimento que eu fiz no, há um mês atrás. Aquele requerimento número 66, que pediu o estudo de viabilidade né, para ver a possibilidade de se adquirir um equipamento para os professores, uma vez que né, os professores estão submetidos ao regime de aulas remotas e os próprios professores estão bancando as aulas. E, e eu fiquei muito feliz que o prefeito respondeu que a proposta vai ser levada para o estudo de viabilidade, né, mas no, no, na resposta ele coloca né, que o município que eu usei de, de exemplo né, que tomou essa atitude foi o município de São Zé do Alegre. Aí ele coloca né, que o município de São Zé do Alegre tem só 25 professores, o município de Maria da Fé tem 137 professores. Mas o município de Maria da Fé também é maior que o município de São Zé do Alegre. Portanto, nós temos uma arrecadação também maior. É possível, é possível sim né, que se valorize os professores. Mas é, é, é a questão que em relação a, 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 a esse requerimento, é a seguinte. É, desde o início das aulas remotas, os professores, eles transformaram a sua casa na escola. É a cozinha de casa, é a sala de casa. Né? Os professores transformaram a sua casa na escola. Eles arcam com os custos do seu trabalho com o seu próprio dinheiro. Os professores estão usando a sua energia, a sua internet, os seus materiais, os seus equipamentos. Trabalham muito além da sua jornada. Valorizar os profissionais de educação, valorizar os trabalhadores de educação não é lá dar um tapinho nas costas, falar assim, ó, oh, beleza, parabéns pelo seu trabalho, isso é elogio. Valorizar é diferente. Valorizar é respeitar é garantir condições dignas de trabalho e vida. Afinal de contas, nós estamos falando dos trabalhadores de educação, nós estamos falando dos professores e, e os professores muitas vezes eles são chamados de a profissão das profissões. Vereador Luiz Fernando seria advogado se não tivesse professores. Vereador Fábio seria farmacêutico se não tivesse professores. Vereador Guilherme seria administrador se não tivesse professores. Eu seria professor se não tivesse tido professores. Então precisamos sim valorizar os trabalhadores da educação. É possível garantir que eles tenham equipamento melhor para produzir as aulas para benefício da própria comunidade escolar, dos, pró dos próprios alunos da rede municipal. Bom, um último comunicado, senhor presidente. Tem tempo, ainda? tempo indo? Há, há um comunicado que foi feito a mim, também ao vereador Neilson, pelo mandato do deputado estadual professor Cleiton. O professor Neils tem acompanhado também as ações do, do, do professor Cleiton. E está sendo é, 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 finalizado um acordo judicial entre a companhia Vale do Rio Doce e o governo do estado de Minas Gerais né, sobre as indenizações por conta do acidente em Brumadinho onde infelizmente morreram 272 pessoas esse acordo é de 37 bilhões de reais em indenizações da Vale para o estado de Minas Gerais Essa, esse valor de 37 bilhões ele ele vai beneficiar claro as famílias atingidas né as, as vítimas da tragédia lá de Brumadinho, mas também ele vai beneficiar o Estado de Minas Gerais de outras formas, com outras ações. Temos aqui é, é, recursos que serão vinculados para o planejamento para conter novos desastres, compensações ambientais, construção de um rodanel lá em Belo Horizonte. E parte desses recursos, por uma articulação da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, vai ser rateado entre. poderá ser. Poderá ser rateado entre os 853 municípios de Minas Gerais. E o valor de cada município, que cada município poderá receber, ele, ele varia de acordo com a sua população. Sendo assim, o município de Maria Fé, pela população que tem, pode receber o valor de um milhão de reais para os cofres do, do, da prefeitura. Isso que o município pode usar o dinheiro da maneira que achar mais conveniente. Some-se esse 1 milhão de reais que pode vir para os, os cofres públicos, mais os 800 mil reais da emenda parlamentar que vocês né, disseram que vem para a prefeitura para poder usar da maneira que também melhor foi que foi mais interessante, nós temos 1 milhão e 800 mil reais. O valor dos dois empréstimos é de 2 milhões? Não. Talvez não seja necessário endividar o município. Né? Muito obrigado, até a próxima reunião. Com a palavra o vereador José Ricardo Brito. Boa noite novamente a todos. Eu também quero falar aqui sobre esse empréstimo do BDMG que é uma solicitação que é feita aí do executivo e é uma solicitação se aprovado aí pelo executivo também. Mas vale ressaltar aí que isso aí é o um interesse do município, né? É o um interesse para a população. Né? E nós apenas estamos aí na primeira etapa. Nós ainda vamos para a segunda etapa, que foi o envio da lei autorizativa municipal referente ao financiamento, que é esse que veio aqui para a Câmara para ser analisado e, se for assim, aprovado. Só que existe uma grande questão aí. É, foi disponibilizado 300 milhões, se eu não me engano, 300 milhões foram disponíveis aí para 854 municípios. Então é aquilo, quem chegar primeiro vai levar. Quem demorar muito vai ficar aí sem esse dinheiro. Então era bom que tanto o executivo como o legislativo tivesse realmente essa harmonia. Realmente essa harmonia para que a gente pudesse aderir a esses 2 milhões para fazer essa compra de caminhões, máquinas e também a parte de compostagem e reciclagem de lixo que ela mesma ia aí se pagar, naturalmente, diante desse financiamento. Então, podemos dizer que é um empreendimento dentro aí do contexto que ela mesma vai se pagar aí. Né? Então, é, tem muitos municípios que querem aderir aí a, a esse financiamento, mas não consegue, não tem possibilidade. Maria da Fé, ela não tem dívidas, então ela está aí apta a receber aí, eh, esse financiamento. Então nós temos que ter a maior cautela, porque nós estamos defendendo aí, é, o interesse do povo, da população, é algo que vai beneficiar a população. E a liberação demora nós temos que passar ainda por oito etapas né? a segunda etapa seria aqui na Câmara a aprovação aí desse financiamento assim como eu já disse que vai ser algo assim positivo tendo aí a harmonia dos dois poderes que nós estamos vendo aí que é, não está tendo essa harmonia dos dois poderes para que seja concretizado aí esse financiamento essa autorização que, após se fosse é, tendo um ato positivo, aqui na Câmara iria ir para a Secretaria do Tesouro Nacional para análise ainda, para ver se o município recebe, se tem direito ao financiamento ou não. Eu também quero falar aqui é, informar a toda a população mariense. Que nós temos no hospital agora o novo diretor do hospital, que é o senhor William, que é o novo diretor do hospital, né? E o senhor Alexandre aí, ele está na Secretaria de Agricultura e dará aí também um suporte aí, para o setor para a Secretaria de Obras. E também aquilo tão esperado, tão falado, da rua João Pinheiro. Né? Nós tivemos uma reunião no gabinete na semana passada com o senhor, com o senhor Flávio Biasi, né? eu estive, eu conversei com ele também, eu reclamei, falei das questões ali da rua, estivemos ali reunidos e também com a engenheira Luane, e foi cobrado muito, durante essa reunião e também em períodos anteriores também e ali todos podem ver que já começou ali né, a obra na rua João Pinheiro ali na colocada dos paralelepípedos ali. Também é, eu tive uma reunião é, empresarial é, particular na cidade de Vespasiano, próximo a Belo Horizonte e tive ali o prazer também de visitar ali a cidade administrativa Onde fica o governador Romeu Zema, mas, é, segundo informações, ele não reside ali para reduzir custo. E também fui ali até Belo Horizonte, na Assembleia Legislativa, e tive o prazer ali de ir até o gabinete do deputado Tiago Cota, né, e fui muito recebido ali pelo Virgílio Assessor, a senhora Gui, Felipe, a Marília e a Claudinha. E também fui ali é, pedir para que a Claudinha, ela. Me, mexe na parte da saúde por intervenções e para dar uma olhada melhor para a nossa saúde, Maria da Fé. As pessoas que têm câncer, as pessoas que precisam fazer tratamento estão sendo negadas, até mesmo levei ali documentação é, de uma senhora que está sendo negado aí a ela é, atendimento né, e a Claudinha lá, que trabalha no gabinete do deputado Tiago Cota já está aí em contato com a nossa secretária de saúde aqui Maria da Fé para nos auxiliar aí diante desse problema esse mau caso as pessoas fazem é destrato, mau caso nas cidades vizinhas com os pacientes de Maria da Fé não querendo aí recebê-los e tratá-los aí com dignidade. Já para encerrar, quero falar para os moradores da Rua Hernani Cardoso Pinto, que já chegou os dutos, os tubos para a rede esgoto para, para fazer aí essa rede esgota, tanto na rua Hernani Cardoso Pinto, também para a Vila Isabel e também para a Vila Felicidade, para fazer uma infraestrutura digna. Isso né? aí é um trabalho que a gente tem cobrado muito aqui, o Rafael, a Ana Paula, e o Ricardinho, tem cobrado muito a Dilso ali no gabinete para... Que seja concluída essa obra na rua Hernani Cardoso Pinto, que é esgoto, calçamento e iluminação. E também nós reunimos com o prefeito e pedimos para que ele, nós fizemos uma indicação aqui, para colocar o parquinho que fica no Ceasa para o centro da cidade. Como ali no centro da cidade já tem um grande projeto que vai abranger toda a população, nós pedimos para ele levar esse parquinho infantil lá para o bairro das Malvinas, para atender as pessoas, tanto de baixo como as pessoas do bairro ali. Canudos, tá? E no mais, muito obrigado e boa noite a todos. Com a palavra o vereador Luiz Fernando Batista. Bom, é, queria agradecer mais uma vez o pessoal de casa que nos acompanha pelo Facebook, né? Dizer que o Covid ainda está aí, vamos nos cuidar. Espero que a que com a, a o avanço das vacinas logo estaremos todos juntos, inclusive presencialmente nessa casa, que é o desejo de todos. É, com atraso, eu gostaria de agradecer à Escola do Legislativo, né, dizer que, apesar de já encerrada, a nossa campanha do agasalho foi um sucesso. Houve bastante contribuições, bastante doações. Né? Mas, assim, é, eu encontrei com algumas pessoas, elas relataram que não deu tempo de doar ou esqueceu. Não tem problema, vocês podem ainda doar a Câmara, ela encaminhou, a Escola do Legislativo, né, junto com a Câmara, encaminhou todos, todo, todo o, o material que foi colhido, que foi doado, encaminhou para assistente social. Então, se alguém ainda tiver vontade de doar, pode doar, né, seja aqui, seja na assistente social, e vamos agasalhar que está muito frio e contribuir com quem passa frio também. É, queria agradecer o pessoal que, que, que fez, que nos procurou, dessa vez, igual o Guilherme disse, Teve bastante indicação nessa reunião. É, e queria pedir para a população para entender o seguinte: é, nós somos fiscalizadores e vocês também. Então, nós estamos aqui para fazer as indicações, os requerimentos, e a gente conta com o executivo para que, é, para que cumpra, né? para que, que, que conceda os nossos pedidos, e vocês fazem parte disso. Então, se você pediu a sua rua, seja para arrumar uma praça, o que for, é, a gente aguarda que vocês retornem o contato com a gente, né? Pra, porque assim, nós não conseguimos olhar. Tudo de uma vez. Então, dependemos de vocês para falar que a sua roupa foi arrumada. Então, é, a gente pede, por favor, que continue falando, dando a sua opinião, é muito importante para a gente aqui. E uma última coisinha, só sobre a questão que foi levantada: é, nós pedimos, eu, como parte da, da comissão, assim como dois colegas, é, nós temos o direito de pedir documentos. Né? Que o executivo, até a hora dessa reunião, às 19 horas que começou, não haviam respondido. Eu acredito que isso prejudica um pouquinho na, nossa, na formação da nossa opinião. Acredito também que a harmonia não se faz colocando o povo contra a Câmara. Porque, assim, aqui somos em nove. Então, não adianta colocar o, o povo contra a Câmara, porque tem, temos que trabalhar juntos. É essa harmonia, essa harmonia que não está tendo. Então, assim, nós somos em nove. Nove vereadores. Temos que trabalhar juntos. A harmonia não é feita colocando o povo contra a Câmara. Então, dependemos, um depende do outro, e todos dependemos dessa decisão. Então, eu acho que é hora de colaborar. Enviar os documentos que julgamos necessários, porque fazemos parte desta comissão. E, caso a opinião seja diversa, eu acho que deveria exigir o exigir e existir o respeito da opinião alheia, porque nem sempre o que é bom para um é bom para o outro. Eu só acho que deve ter respeito. O resto, com o andar dos dias, vão caminhando e aguardamos a resposta do executivo para maiores deliberações. Boa noite. A palavra é vereador Neilson Gonçalves dos Santos. Boa noite a todos, mais uma vez, senhora presidente, vereadores, todos aqueles que nos assistem pelo Facebook. Eu quero, é, usando a palavra do vereador Fábio, também agradecer e parabenizar todos os funcionários da saúde que, nesse tempo todo, têm dado de si o máximo para que. É, essa Covid possa ser controlada. Parabéns a todos. Quero também é, parabenizar a vereadora Ana Paula pelo aniversário, que Deus a abençoe. A questão das pastas. Por que, que é tão difícil trazer as pastas? Né? Para nós verificarmos e cumprirmos nosso papel. Essa, esse projeto sem dúvida é relevante, muito importante, a gente concorda. Principalmente eu pessoalmente concordo muito com a postagem do lixo, né, um, um projeto antigo do Lucas, é, dos caminhões, da reta, tudo isso é de suma importância para a Fé e com o tempo virá com certeza. Mas dentro desse projeto, se nós formos aprovar. Eu creio que vai ser preciso de algumas emendas para se acertar alguns pontos. A questão da minha usina. eu confesso pessoalmente que tem algumas ressalvas no momento quanto à minha usina de, de asfalto. Porque quando se faz um projeto e, e já começamos a imaginar é, os morros assaltados, partes assaltadas. E quando isso acontece, quando isso se concretiza, a gente vai passando de carro e a gente fala, uau, que beleza! Mas eu tenho experiência e pode descer ali para Tejubá, por aqui. E em outros tantos lugares que a gente anda, quando tem um asfalto, três tempos, porque esse asfalto geralmente, é, por ser asfalto fria, não resiste, muita, muita carga, muito peso. Aí a gente passa desse mesmo asfalto, desculpa, presidente, mas a gente fala, falou oh, que merda. Então nós precisamos ter esse, essa. Eu tenho essa ressalva do material que vai ser usado, de como vai ser feito, para que realmente possa ser um, um trabalho bem feito. Mas infelizmente, os asfaltos que eu conheço, é, duração é muito pouco. Então eu tenho essa, essa ressalva quanto a isso. No mais, os projetos são bons. No, o que eu quero dizer é apenas isso. Né? Nós vamos conversar, temos que realmente ter harmonia, mas a harmonia é respeitar os poderes e é a autoridade do Legislativo e do Executivo. Que Deus abençoe a todos. Boa noite. Com a palavra o vereador Rafael Ribeiro Martins. É, boa noite a todos, boa noite que nos assistem no Facebook. É, primeiramente, eu queria. Agradecer mais uma indicação nossa que foi feita ali na grota, que foi o patrulhamento ali e lá no, no japonês. Também dizer que hoje nós estivemos nas costas que começou a, a limpeza do rio lá. E que o Ribeirão da Grota está fazendo licenciamento ambiental e logo será liberada a limpeza ali também, para que não aconteça esses, essas enchentes que aconteceu esse ano. A é, segunda coisa que eu queria dizer é que a reunião do Conselho do Patrimônio Cultural para a apresentação do nosso projeto de restauração do prédio ficou decidido o seguinte. Esse ano será colocada a manta térmica no telhado, o forro de cedrinho para acabamento, reforma dos banheiros, calçada e reforma e drenagem em torno do prédio, para que não entre mais enchente, porque lá é um patrimônio cultural muito importante, com a Maria da Fé, e estava bem... Pegando chuva lá, está goteirando, está feio. Então foi atendido também o nosso requerimento. É, outra coisa que eu queria falar sobre esse projeto, que não vai votar, vai votar, vai esperar chegar o recesso, né, que é mês que vem já. Que hoje mesmo falou, bem dizer, quase as ruas de Maria da Fé inteira, está tudo ruim, né? faz quantos anos está ruim? E essa usina ia ajudar bem, eu acho. Aí ficava. Ah, por gentileza, soma. tenha mais respeito com seus colegas, por favor. Mas o que, que eu falei de mal? Só falei que foi falado do nome de ruas. Então, esse, esse projeto de lei, não tem como arrumar as ruas sem máquina, sem caminhão. Aí, é, a usina de compostagem já pagaria os dois financiamentos. Você já até aprovado com. O impacto financeiro já foi enviado aqui é menos de 1%. Então, que possamos nós, aqui, vereadores, nós nove, como foi falado, possamos ficar empenhados em melhorias para o nosso povo e nossa cidade. E não ficar um jogando contra o outro, igual está acontecendo. Quem perde é o povo, quem perde é nós, que quatro anos passa piscar de dedos, sabe? Que depois vai ficar feio. Então, vamos pensar melhor, vamos ver o que, que nós conseguimos fazer para melhorar a nossa cidade. Eu quero ver a minha cidade crescendo, gerando emprego. Eu não quero ficar aqui brigando, não. Eu largo o meu serviço lá, vem cá, fica brigando. Para mim, não resolve. Tá bom? Boa noite a todos. Até a próxima reunião. Essas questões serão resolvidas é, na próxima reunião. E, e todos os vereadores darão explicações a respeito do porquê. Dessa decisão na votação dos projetos. A próxima reunião ordinária será no dia 5 de julho, às 19 horas. Declaro encerrada esta reunião e agradeço a presença de todos.